NTVC. A nossa melhor imagem é você. O que antes era uma rota alternativa de acesso ao sul de Minas se transformou num verdadeiro desafio para quem se arriscava a trafegar por essa estrada. Com desvio do trânsito pesado para a rodovia Florindo Antico, durante as obras de construção do complexo viário de Cruzeiro, o local ficou bastante danificado. Mesmo sendo de responsabilidade do DR, o Departamento de Estradas e Rodagens do Estado de São Paulo, o governo municipal interviu e fez insistentes pedidos para que o órgão tomasse providências para resolver o problema. Uma ação emergencial de tapa-buraco já está praticamente concluída em boa parte da extensão da via, melhorando as condições de traficabilidade. O responsável pelo DR se reuniu com a prefeita Ana Karen e anunciou que a rodovia será toda recapeada. O processo já está em licitação. No bairro do Pontilhão, mais uma rua que integra um pacote de pavimentações previstas pelo governo municipal deve ser iniciada nos próximos dias. O material utilizado na pavimentação da Geraldo Silvestre será massa asfáltica, ao invés de blocos de concreto. Outras vielas que compõem o bairro também devem receber novo pavimento. São elas: Rubens de Souza Almeida, Antônio Mazeique, Godofredo de Oliveira Neto e Geraldo Siqueira.